Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e o vídeo de hoje é muito especial. Logo à frente, a Basílica Nacional de Aparecida, o maior templo religioso dedicado a Maria. E lá na frente, o Centro de Aparecida, onde fica a Basílica Velha, a Feirinha. E aqui na esquerda, o tão importante Rio Paraíba do Sul. Foi neste rio onde, há 303 anos atrás, três pescadores encontraram a imagem de Nossa Senhora de Aparecida. E nesse vídeo, vou mostrar o local exato do rio onde a imagem da santa foi encontrada. Logo à direita ali, ó, a gente já vê o Hotel Rainha do Brasil, né? Muito famoso por aqui. Aqui embaixo tem outro hotel também. Mas antes de chegarmos no rio, eu convido vocês a embarcarem comigo nesse voo que mostrarei o caminho do Rosário, a partir da cidade dos Romeiros até o porto de Itaguaçu, local do encontro da imagem. E aqui, ó, logo de frente, você já vê a frente, a entrada aqui da cidade dos Romeiros, né? Lá embaixo, lá você vê um lago, tá vendo um lago ali? Tem um monumento ali, que daqui a pouquinho eu vou chegar lá. E aqui embaixo, olha só que bonito que é esse local, tá vendo? Muito arborizado, né? Muito bem ajeitado, cara. Eu vou fazer uma voltinha aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês umas fotos daqui, da frente desse local, né? Tá vendo? A imagem dos três pescadores com a santa na mão. Aqui embaixo é um shopinho. Tem várias lojinhas, né, para os romeiros virem. Ó, e aqui a placa de inauguração aqui do Caminho do Rosário. O Caminho do Rosário foi inaugurado em 14 de outubro de 2018, como vocês viram lá na placa. Ele foi construído para resgatar a importância do Porto Itaguaçu para a cidade de Aparecida. Ele interliga, né, a Basílica Nova com o Porto Itaguaçu. Ele faz essa ligação. Isso aqui que vocês estão vendo, olha só que bacana esse monumento. Tá vendo? Todo trabalhado, né? Várias imagens ali. Isso aqui é um chafariz. Ele conta alguns dos milagres de Nossa Senhora de Aparecida. Olha que bacana. Ele tá aqui bem no centro aqui da cidade dos Romeiros. Em volta ali a gente vê as lojinhas, né? Como eu mostrei para vocês. Várias árvores. Aqui é muito bem, muito arborizado. Olha só que bacana. Um laguinho aqui, ó. Olha só bem a entrada. Pedalinho Devotos Mirins. Esse aqui é para criançada. A criançada que se diverte, né? O pedalinho aqui. Ó, vários personagens aqui embaixo. Tem um personagem ali, tá vendo? Em cima da torneira, né? Vamos passar para cá. Quero mostrar esse outro lado. Ó, vários barquinhos aqui, ó. Tem os barquinhos marronzinho ali. Aqueles ali são os cisnes, né? Os famosos cisnes. Realmente muito bacana trazer a família, vir com a criançada. A criançada se diverte aqui nesse local. Aqui a ilhota, né? Tem alguns personagens ali embaixo também. E lá na frente, tá vendo? Lá na frente, já vou chegar lá. Calma, calma que eu já vou chegar lá. Deixa eu olhar aqui pro lado, olha lá. Lá a gente vê o monumento, né? E a entrada da cidade dos Romeiros. Muito bacana. E pessoal, esse daqui é o trem do devoto. Olha que legal. Esse trenzinho, ele liga aqui da cidade dos Romeiros até o porto de Itaguaçu. Olha que bacana, galera. Então, quem não quer fazer a caminhada a pé, vai de trenzinho e vai vendo todos os cenários também. Então, ou você vai de trenzinho, ou você volta de trenzinho, você vai a pé e volta. Vou mostrar algumas imagens para vocês que eu fiz. Olha só o trem passando no monotrilho, né? Eu vou mostrar a estrutura, olha só a estrutura, né, que passa o trenzinho. Muito bacana. Aqui, ó, uma imagem de baixo, né? Outra imagem aqui. Fiz várias imagens do trem e essa daqui é a mais importante, de dentro do trenzinho. Muito bacana. Um passeio muito gostoso para quem vem aqui em Aparecida fazer. E agora, pessoal, eu quero falar para vocês, o Caminho do Rosário, ele começa daqui para lá. E eu queria passar algumas informações. O Caminho do Rosário tem mais ou menos 1,2 km de extensão. Quem não quiser caminhar, pode ir de trenzinho, como eu disse para vocês, né, até o porto. O Caminho do Rosário, ele foi inspirado na história de Maria e Jesus, com paisagismos e esculturas. E todo o trajeto margeia o rio Paraíba do Sul. Então, todo o trajeto do Caminho do Rosário vai bem ao lado do rio Paraíba do Sul,
né, onde foi encontrado a santa, que daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês. E olha isso aqui, ó, que é uma praça muito bacana. Tem aqui um monumento aqui embaixo também, umas estátuas, né? Uma família com uma criança aí, ó, tá vendo? Fazer um torninho aqui, fazer um orbital. E você vê que o paisagismo aqui realmente é muito bonito. Então, ele foi feito realmente para que a pessoa venha aqui e a pessoa contemple o lugar realmente e venha rezar, né? Que aqui é um local especialmente de reza. Como eu estava dizendo, né, são 20 cenários montados ao longo do percurso, que retratam os mistérios do Rosário. Para quem é católico, sabe que existem 4 mistérios que retratam a passagem da vida de Jesus e da Virgem Maria. Mistérios gozosos, dolorosos, gloriosos e luminosos. Também, pessoal, existe aqui 128 esculturas criadas pelos artistas paraguaios Blas e Ângela Servin, apresentando os 4 mistérios do Rosário, um verdadeiro museu ao céu aberto. Eu vou mostrar agora, descer um pouquinho aqui, que vou mostrar algumas imagens lá de baixo desse cenário. Olha só que bacana, galera. Muito legal, tá vendo? Tá vendo? Várias imagens. Eu vou mostrar lá de baixo algumas, né? Eu vou pincelar algumas. Não vou conseguir mostrar todas, mas vou mostrar algumas para vocês, tanto aqui de cima quanto de baixo. Ó, vou mostrar essa outra aqui, ó, tá vendo? Como eu tava dizendo, realmente é um museu ao céu aberto. Olha só, vou mostrar as imagens lá de baixo desse cenário, tá vendo? Olha só, retrata a Virgem Maria, né? E a vida de Jesus. Muito bacana. Essa casinha que vocês estão vendo aqui, pessoal, é um local estratégico de venda de água, porque o pessoal com a caminhada acaba passando, né, ficando com sede. Olha só que bonito esse jardim, muito legal. A entrada aqui é gratuita, né? E funciona aí das 5 da manhã às 19 horas da noite. Muito legal. Vou mostrar outras fotos aqui desse cenário agora. Olha só, muito bacana. Várias, realmente dá para você vir aqui passar o dia, meu. Realmente um lugar muito legal. Como eu estava dizendo, o percurso aqui, galera, conta também com banheiros. Tudo muito limpinho e bem cuidado. Então aqui tem vários funcionários, né, trabalhando nesse local. É, realmente o lugar é muito limpo, né, muito bem organizado e um paisagismo maravilhoso, né? Vocês estão vendo aí outra imagem, né? Agora eu quero mostrar para vocês esse daqui, tá vendo? Pergolados. Foi feito para as plantas e flores subirem na estrutura e com isso fazer aquela sombra gostosa, né? Para refrescar os romeiros que vem aqui, realmente umas imagens muito bonitas lá de baixo, viu? Vou mostrar aqui esse daqui, ó, tá vendo? É um cenário mais importante, o cenário mais famoso da Bíblia, né? Eu vou chegar mais perto aqui que eu quero mostrar para vocês lá de baixo. Olha só, fala para mim se não é uma obra de arte, uma verdadeira obra de arte aqui no Caminho do Rosário, aqui em Aparecida, né? Vale muito a pena vir aqui para conhecer e visitar esse lugar. E aqui embaixo, pessoal, tá vendo? Essa rosa aqui no chão, ela simboliza os mistérios. Então, cada rosa dessa no chão é um mistério novo da passagem de Jesus. E esse daqui, o Rio Paraíba do Sul, o tão famoso rio onde foi encontrado a imagem da santa. E o que eu quero mostrar para vocês agora é do outro lado, tá vendo? Lá do outro lado tem aquele morro. Foi construído lá do outro lado, ali chama Mirante das Pedras, né? Está lá do outro lado na avenida e foi construído a imagem de Aparecida que simboliza o local exato de onde foi encontrado a cabeça da imagem aqui no rio. Então nesse local onde vocês estão vendo agora, tá vendo? Bem aqui foi encontrado um dos pescadores, né? Os 3 pescadores encontraram a cabeça de Aparecida. Olha que bacana. E ali, ó, vou mostrar agora para vocês a imagem, a foto da imagem, tá vendo? E fizemos também um videozinho lá do Mirante das Pedras, olha só. Então, ela simboliza o local exato onde foi encontrada a cabeça. E vamos embora, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês onde foi encontrado o corpo, tá bom? Vamos continuar. Pessoal, além das esculturas, o paisagismo do local conta com 90 espécies de plantas que são significativas na Bíblia, como as oliveiras, acácias, ipês, tamareiras, romãs e muitas outras. Então, foi plantado essas árvores que simboliza, né, que tem um símbolo na Bíblia. Muito bacana isso. E aqui embaixo, ó, a gente vê, vou chegar mais perto aqui, ó, para vocês verem as embarcações, né, as balsas que leva as pessoas para poder conhecer melhor esse rio, esse lugar onde foi encontrada a imagem. Este é o Porto Itaguaçu. Itaguaçu quer dizer Pedra Grande em Tupi-Guarani. Este porto é muito antigo.
todo dia 11 de outubro ocorre a Procissão Memória, que parte lá do santuário, né, da Basílica Nova, passando pelo Caminho do Rosário e chegando até aqui, nessa capela que vocês estão vendo. Ó. Olha só, aqui representa bem, olha que imagem linda, representa bem o local onde os três pescadores acharam a santa. Pode ver que tem até um monumento aqui na frente, olha só. Tá vendo? Os três pescadores na canoa, com a rede, né, e a santa sendo pega nas mãos. Muito bacana, bem representativo, né? E aqui embaixo, tá vendo? A cruz que simboliza o local exato, pessoal. Olha só, fazer a voltinha aqui para mostrar direitinho para vocês. Essa cruz simboliza o local exato onde acharam o corpo da Santa Aparecida. Olha só, bem aqui. Olha que imagem linda no fundo da basílica, tá vendo? Lá embaixo a basílica, né? O sol batendo na água. Muito lindo esse cenário, muito bonito mesmo. E aqui o Rio Paraíba do Sul, né? O rio muito importante para São Paulo, para o Rio de Janeiro, para Minas Gerais, são os três estados que ele corta. Realmente um rio muito importante. Bom, pessoal, quero mostrar agora para vocês, está do outro lado, uma capela com uma história maravilhosa. Eu não posso deixar de mostrar essa capela, então eu vou atravessar por aqui, eu quero mostrar do outro lado na avenida. Mas antes, pessoal, eu tenho algo importante para falar para vocês. Se vocês gostam dos meus vídeos e querem fazer parte dessas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos, históricos e lugares abandonados e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para vocês. Se inscrevam agora aqui no canal, para não perder mais nenhum vídeo. E com isso, lógico, vocês ajudam também o canal a crescer. Se inscreva no canal e faça parte dessa grande aventura. Mas vamos seguir em frente. Olha só, o flare batendo aqui na câmera, sei o que bonito. Aqui tem uns boizinhos, né? Vou atravessar. Eu quero ir lá para o outro lado da avenida para mostrar para vocês esta capela muito importante aqui para Aparecida. Mas antes, pessoal, tá vendo essa linha de trem? Um amigo meu que está aqui comigo fez umas imagens do trem passando. O trem passa bem ao lado da basílica. Olha que bacana, tá vendo? As imagens do trem. Foi o Valdir que fez essas imagens, né? E eu falei assim, meu, achei muito bonita para poder colocar aqui para vocês, ó. Esse trem, ele passa ao lado do trenzinho também lá. Vocês devem ter visto. O lado do monotrilho tem esse trilho de trem. Ele segue direto. Então, realmente muito bacana. Vamos seguir o trilho agora. Vambora. Quero mostrar agora para vocês, pessoal, como eu estava dizendo, a capela. Uma capela que tem do outro lado. Mas espera aí, vamos antes começar a explorar aqui esse local. Já que estamos aqui, né? Vamos explorar um pouco aqui esse local. Tem alguma coisa pegando fogo aqui? O que é isso? Meu, a gente vê coisa pegando fogo assim no meio do mato. Hoje em dia, né? Em tantos lugares do Brasil está pegando fogo. Muito calor. Né? Olha só. Dá uma dó, né, meu? Vamos continuar aqui, olha lá, tá vendo? Lá embaixo o rio, né? A gente vê o rio lá do outro lado, aqui a linha de trem, onde eu acabei de mostrar pra vocês onde o trem passou. Muito bacana. E vambora, vamos seguir por aqui que eu quero mostrar pra vocês do lado de lá. O que eu quero mostrar pra vocês está pra cá, ó, deste lado. Pessoal, o nome da capela é Capela São Geraldo. Esta capela, ela foi construída como lembrança da pesca milagrosa. Ela foi inaugurada dia 6 de abril de 1926. Ela tem então hoje 94 anos. De acordo com a tradição popular, a capela foi erguida mais ou menos no lugar do primeiro oratório, né, que foi construído em 1732. Em louvor à padroeira do Brasil. Ela tem aí 78 metros quadrados e a capacidade para 80 pessoas. E olha só, tá vendo? Lá embaixo a gente consegue ver ela, aquela azulzinha. Olha só. Ela possui uma arquitetura em forma de cruz grega, com três arcos na parte interna, que eu vou mostrar para vocês a parte interna também. Esses arcos, ele faz em memória aos três pescadores, João Alves, Felipe Pedroso e Domingos Garcia. Vou mostrar algumas imagens que eu fiz aí de dentro. Olha só. Olha só as imagens, que bacana, pessoal. Tá vendo? Aqui é a entrada da capela, muito bem organizada, muito bonitinha. Tá vendo os arcos que eu falei? São três arcos que faz referência a cada um dos pescadores. Essa aqui é a entrada do Porto Itaguaçu, né? Tem imagem dos pescadores. E essa daqui, a imagem da feirinha, que vai direto ao Porto Itaguaçu, onde tem as balsas lá embaixo. Bom, vamos virar aqui, vamos passar aqui para esse outro lado, que eu quero mostrar
algo muito curioso que eu achei aqui desse lado, né? Tem um lugar aqui muito legal que vocês vão gostar de ver. Algo muito interessante, muito diferente, né? Além de uma outra capela de Aparecida que eu quero mostrar para vocês. Vamos chegar pertinho aqui, chegar mais próximo, opa, fazer a voltinha, né? É bem aqui nessa entrada aqui, bem aqui na pousada. Isso é uma pousada, tá vendo? Ali é uma recepção. Pessoal, eu vim aqui com os amigos e nós filmamos de dentro da balsa. Filmamos o rio onde foi encontrada a santa. Eu vou mostrar agora para vocês algumas imagens, né, lá do rio onde nós filmamos. Olha só que bacana essas imagens, pessoal, tá vendo? A balsa, né? Vou mostrar ela em vários ângulos para vocês. No final desse voo, assim que acabar o voo, eu vou mostrar os bastidores da filmagem que nós filmamos aqui, aí na balsa. Então fique aí até o final que eu tenho certeza que vocês vão adorar, pessoal. Vou fazer a voltinha aqui, ó. Pessoal, isso aqui, tá vendo? Olha só. Uma piscina toda feita de pedra, é uma piscina antiga, toda feita de pedra, ó. Escadinha aqui na esquerda, tá vendo? Escadinha ali, ó. Esse local vem água de uma mina lá do alto da montanha, né? Então tem uma fonte de água que desce, uma mina d'água que desce, uma nascente que enche esse local todinho. Olha só, esse buraco aqui leva a água até o rio, né? Vai até o rio. Então ela vem, pega, que entra nesse buraco e vai até o rio. E olha só. Que bacana, imagina isso aqui cheio, né? Mas olha só, tá vendo? Tem uma escadinha ali, ó. Olha lá, tá vendo? Fazer a voltinha, eu quero mostrar pra vocês a capelinha que tá lá em cima. Mas antes, olha isso. Imagina que bonito que é isso aqui, cheio de água, tá vendo? Uma escadinha aqui, ó. Aqui outra escadinha. A gente vê que parece uma piscininha, forma uma piscina com outra escada. Muito bacana, realmente. Achei muito curioso isso daqui. Ó, tá vendo? Aqui. Mais uma imagem de Aparecida. Vou chegar pertinho dela aqui. Ao fundo, a capelinha de Aparecida, né? Lá mais uma capelinha. Você vê que aqui realmente tudo se remete a ela, né? Ela realmente é a dona de tudo isso aqui. Olha isso. Vamos abaixar aqui a imagem. Mostrar ela de cima. Muito bacana. Muito legal. Vou fazer o torninho aqui. Quero mostrar agora aqui esse outro lado para vocês. Que aqui é onde vem. Como eu disse para vocês, né? É uma nascente que vem lá do alto do morro. Né? E desce por aqui, né? E faz essa imagem linda. Imagina isso aqui cheio, né? Parece que hoje a nascente ela foi desviada. Então eles estão tentando trazer essa nascente de volta para que enche as águas aqui, né? E deixe bonito como sempre foi. Olha só. E ali embaixo a imagem, quero mostrar a imagem aqui do rio aqui, tá vendo? Ó, o rio lá embaixo, nós estava lá até agora. Fizemos essa volta toda. E pessoal, uma curiosidade, né? Em 26 de julho de 1745, foi celebrada a primeira missa com a imagem de Nossa Senhora de Aparecida no altar. Olha que legal isso, uma curiosidade, né? Então foi em 1745 a primeira celebração da missa com a Nossa Senhora. E vocês devem estar perguntando, onde você está, Marcel? De onde você está? Bom, a todo tempo eu estou com alguns amigos aqui, eu estava aqui, ó. Nesse local, sentadinho na minha cadeira, com meu óculos de realidade virtual, mostrando toda essa imagem, tudo isso que vocês viram, eu estava filmando desse local. Olha só, Christian aqui do meu lado, Ivens e o Valdir, o que fez as imagens lá do trem. Muito bacana, né, galera? Pessoal, eu agradeço a todos vocês. Fique aí no final, tem um vlogzinho mostrando os bastidores da filmagem da balsa e do rio onde encontraram a santa. Abraço, até o próximo vídeo. Então, os pescadores jogaram a rede, né, 302 anos atrás. Aí no mesmo dia eles jogaram a rede, encontraram o corpo da imagem, andaram mais um pouco em busca de mais peixe, não conseguiram, encontrar a cabeça da imagem. Daí em diante, quando juntou o corpo com a cabeça, jogaram a rede novamente, daí que aconteceu o milagre da pesca. E você disse que uma foi lá embaixo, né? Uma parte foi? O corpo da imagem foi encontrado naquela cruz, que a árvore está atrapalhando um pouco. Sim, eu vou mostrar depois. Foi mais adiante, próximo à curva do rio. Depois disso, o milagre da pesca. Interessante que não foi no mesmo local, né? Foi, não foi no mesmo local. Foi no mesmo dia, mas não no mesmo local. No mesmo dia? No mesmo dia. E o milagre da pesca? No mesmo dia também. Depois que juntou a cabecinha da imagem com o corpo, aconteceu esse milagre da pesca. E vários outros milagres, né? Bom, galera, estamos aqui na balsa. Nós vamos seguir pelo rio para ver onde foi encontrada a santa Aparecida. Né? Você não sabe nadar? Você ainda falou para ninguém que não sabe nadar, cara? Tem que voltar nadando. Porque a volta você sabe que é nadando. Só pagou ainda. Esse Valdir, cara. Não, pior que esses caras estão zoando. O FPV direto da balsa. Eu não vou da balsa.
balsa, eu olhei pra lá. Pessoal, o Marcão lá, ó. O Marcão tá fazendo FPV aqui dentro da balsa, no rio, né? Onde foi achada a Santa Nossa Senhora de Aparecida lá, ó. Marcão, você sabe que você tá voando aqui dentro da balsa, né? Bem no rio onde foi achada a Santa, né? Sim. O que você tá achando desse voo? Marcel, faz tempo que eu não faço um FPV. É. Quando você me chamou pra vir aqui pra Aparecida, eu te confesso que eu pedi pra Aparecida me dar algum presente, cara. E esse, acho que foi um dos maiores presentes que eu já ganhei na minha vida, velho. É, né? É, eu vou falar pra você que eu também fiquei emocionado, cara, porque realmente o lugar aqui é muito importante, né? Uma importância histórica muito grande. E aqui, levanta, né? Voo de dentro da balsa, cara, isso é inédito, Marcão. Mas eu gostaria de saber de vocês. Gostaram do passeio? Muito! Gente, esse aqui é o Rio Paraíba do Sul, né? Ele tem 1.137 quilômetros. Esse rio passa em mais de 180 cidades em 3 estados diferentes. São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Ele tem uma grande importância para a região metropolitana do estado do Rio. E hoje mais de 20 milhões de pessoas fazem uso dessas águas aqui. Aqui onde foi encontrada a imagem que eu falei para vocês, instalar o Santuário Nacional. Então, o Felipe Pedroso levou a imagem para casa, colou a cabeça ao corpo e, além disso, deu o título de Aparecida a ela, né? Imagem de Nossa Senhora da Conceição, que o Felipe Pedroso, ao colar a cabeça ao corpo em um momento de inspiração, usou a seguinte frase: Minha Nossa Senhora Aparecida, valei-me durante toda a minha vida e também na hora da minha morte. Então, foram essas palavras que deram o título de Aparecida a ela. Aparecida porque apareceu nas águas.